Boa noite, Território Obscuro. Hoje veio lhe contar um relato que não é meu, e sim que aconteceu com minha avó, que hoje está com seus 78 anos de idade. Bom, vamos ao relato. Minha avó relata que quando era nova se casou muito cedo com um homem, pai de suas primeiras filhas. Naquele tempo, eles moravam em sítio, e as casas eram distantes umas das outras. Lá naquele lugar não tinha rede elétrica, e a única luz que eles tinham era de um candeeiro, que nada mais era que um recipiente de alumínio com uns pedaços de trapos velhos na boca. Bom, enfim, minha avó nos fala o que aconteceu com elas naquela noite de lua cheia. E aqui eu vou narrar como se fosse ela. Bom, logo que me casei, pensei que meu marido era um homem trabalhador. Mas eu estava redondamente enganada sobre ele. Assim que nós se juntamos, eu fiquei grávida. E o homem se transformou. Dentro de 2 meses de casado, ele mudou da água para o vinho. Principalmente depois que descobriu que eu estava grávida. O homem passou a beber o dia inteiro. E chegava muito tarde da noite. E quando chegava, me batia, me humilhava. Enfim, era um verdadeiro tormento. Os meses foram se passando e a situação só piorava. Meu marido me deixava dentro daquele sítio, no meio do nada, sozinha. Saía para beber e só voltava à tarde da noite ou então no dia seguinte. Sempre pior do que saía. Eu já estava cansado daquilo. Um certo dia, eu entrei em trabalho de parto. E ganhei minha primeira filha. Passei alguns dias na casa de meu pai, que não sabia de nada do que se passava comigo. Depois de 2 semanas após o parto, eu voltei para minha casa com a minha filha. Pelo menos no meu resguardo, meu marido estava ali comigo. E nisso passou mais um mês. E ele voltou à sua rotina. Saía, bebia, voltava à tarde e para ele estava tudo certo. No fatídico dia em que tudo aconteceu, ele não estava em casa, pois saiu dizendo que ia na vendinha comprar mantimentos para casa. Essa vendinha ficava distante e, é claro, ele aproveitou a deixa para encher a cara de cachaça. No final da tarde, lá por umas 6 horas, eu fiz o fogo à lenha e fui fazer o jantar, o mingau da minha filha. Nesse meio tempo, eu coloquei a água para banhar minha bebê também. Dei seu banho e, enquanto isso, eu estava esperando aquele desgraçado do meu marido que ainda não havia chegado. E como era noite de lua, deixei a janela da frente de casa aberta para que quando ele viesse, pudesse vê-lo da estrada, que era bem de frente à minha casa. Após o banho, a minha bebê começou a chorar. Isso já era umas 8 horas da noite, por aí. Ela estava chorando muito, pois a mesma estava com fome. O seu mingau ainda estava quente para ela comer. E naquele desespero todo, eu coloquei ele numa panela banhando para esfriar. Fui acalmá-la e trocar suas vestes, pois ela havia feito xixi. Quando eu fiz a sua troca de roupa, eu voltei na sala para buscar seu mingau. E qual foi a minha surpresa? Eu fiquei paralisada na hora em que vi, mas graças a Deus eu tive tempo para reagir. Na hora em que cheguei na janela, eu vi um cachorro enorme, todo preto. Aquela criatura vinha do próprio inferno. Estava em posição de ataque. Ele iria entrar para dentro de casa. Juro que na hora que eu vi aqueles olhos vermelhos, me faltou voz e forças nas pernas. De tão medonho que era. Eu peguei o mingau rapidamente, fechei a janela com toda a minha força e corri para o quarto para pegar minha filha que estava na rede, tremendo de medo, temendo que aquele bicho conseguisse entrar na minha casa. Foi horrível,
Eu estava com muito medo, pois já tinha ouvido várias histórias e eu sabia que aquilo ali era um lobisomem. No que eu me tranquei dentro de casa, aquele bicho passou a rodear a casa, de um lado para o outro, e nisso ficou um bom tempo. Bom, o tempo passou e não sei que hora meu marido chegou, e bêbado, como sempre, só fez chegar e deitar e dormir. Quando o dia amanheceu, eu o acordei e falei para ele, e o mesmo falou que eu estava ficando louco, que estava inventando tudo, pois, bem dali, eu fiquei muito brava e pedi para que ele levasse eu e minha bebê até a casa de minha mãe. Quando eu cheguei, fui logo contando o acontecido para o meu pai, e ele ficou muito bravo com o meu marido, e mamãe nem se fala, falou umas boas verdades para ele, e falou, olha minha filha, você tem que batizar a minha neta, esse lobisomem não vai deixar vocês em paz até conseguir o que quer, e o que ele quer é a bebê. Bom, arruma padrinho, chama o padre e batiza essa menina. Enquanto isso, você fica aqui com nós, porque o lobisomem sabe que você estará lá com a menina. Ele vai voltar na casa outra vez. E eu concordei, até porque fiquei apavorada. E quando a minha mãe falou que aquele bicho maldito queria minha filha, bom, fiquei pior ainda. E eu fiquei lá com a mamãe e com o papai. 3 dias depois, o meu marido voltou até a casa de mamãe e nos falou que ele viu o bicho também. Ele tentou derrubar a porta. Aquele desgraçado estava tentando derrubar a porta. E no que eu vi, eu me escondi em cima de um pé de jatobá. Bom, eu estava um pouco bêbado, mas depois do que eu vi na minha frente, da frente de nossa casa, a cachaça saiu do corpo na hora. Bom, me desculpe duvidar de você, ele falou. Mas logo, vamos arrumar um padrinho e chama o padre para batizar essa criança. Bom, meu marido disse isso, e dava para ver o horror estampado no seu rosto. Depois disso, corri atrás para batizar minha filha. Batizei, e não voltei a ver o bicho mais no sítio, graças a Deus. Bom, a segunda vez que eu vi um lobisomem foi muito tempo depois, e esse todos sabiam quem ele era, mas isso eu vou deixar por uma outra história, um outro relato. Bom, esse é o meu relato. História que aconteceu com a minha avó. Tenho certeza que é real, pois minha avó nunca inventaria uma coisa dessas. Tá aí, galera. Vamos aí a um segundo relato. Bom, eu não quero revelar meu nome verdadeiro por conta do meu trabalho e também por medo de virar chacota. O ano era de 2022. Pois bem, eu sempre fui muito ocupada. Trabalhava muito, porém, não tinha tempo para passar fim de semana com meus pais e meu irmão. Certa vez, me chamaram para ir na chácara em que temos aqui na cidade onde eu moro. Eu não queria ir. Como falei, eu trabalhava muito e quase não havia tempo mesmo, para nada. Bom, resolvi ir depois de muita luta, muita insistência. Fomos era um sábado, às 2 horas da tarde. Fui com meu irmão para limpar o lugar e chegando lá, limpamos a casa. E quando foi por volta de 4 horas da tarde, fomos dar uma volta pelo local, pois fazia tempo que eu não ia lá. E assim fomos. Andamos alguns metros e começamos a sentir um fedor horrível. Eu cheguei a passar mal, de tanto que estava forte. Fomos checar. E chegando lá, vimos uma cena aterrorizante. Tinha 2 animais dilacerados. Um deles era uma onça. Bom, depois de ver aquilo, voltamos para casa. Eu e meu irmão aterrorizados com o que tínhamos visto. Passou algumas horas e esquecemos aquilo. Jantamos, arrumamos as coisas, já que no outro dia íamos voltar para buscar o pessoal. Bom, deitamos. E quando foi por volta das 11 horas da noite, escutamos batidas na porta. Não demos muita importância para aquilo, mas insisti a bater. Eu me levantei e fui olhar o que tinha na porta. Cheguei lá,
comecei a sentir um cheiro muito forte de podre. Imediatamente, olhei pela janela e vi a figura mais horrível do mundo. Era feio, alto, magro e escorria uma baba estranha na boca. Fiquei horrorizada com aquilo. E até hoje, não contei para o meu irmão o que vi. Mas eu tenho certeza que aquilo era um lobisomem. Bom, esse é o meu relato. Muito obrigado por contar em seu canal. Tá aí, galera. Vamos aí a um terceiro relato. Eu morava no interior de Minas Gerais e acabei vindo morar no Rio de Janeiro, uma vez que havia herdado uma chácara que, por sinal, era maravilhosa, com bastante verde e uma casa bem antiga, mas era uma casa grande com vitrais, escada com grade trabalhada, 5 quartos, 2 grandes banheiros, um outro banheiro menor, uma piscina que precisava de reparos, pois faltavam alguns azulejos. Enfim, uma casa bastante tentadora e com a vantagem de estar mobiliada com vários móveis antigos. E como minha família tinha uma situação bastante confortável e eu podia manter a chácara, resolvi que eu não iria vendê-la e sim morar nela. Na verdade, ninguém de minha família havia morado nela, porque ela era da parte do pagamento de uma dívida passada há muitos anos atrás, e a casa ficou meio que abandonada durante todos aqueles anos, porque ninguém se interessou em morar nela. Mas quando houve uma divisão de bens devido à morte de um parente, eu recebi a chácara como parte da herança. E como fiquei fascinada pela chácara e era apaixonada pelo Rio de Janeiro, não houve oportunidade melhor que esta. Estava toda animada com minha nova residência. Gostava de fazer eu mesma a maior parte das coisas para deixá-la como desejava. E passado umas 3 semanas, estava eu na imensa sala e sentado em uma cadeira de balanço, fazendo planos e olhando os vitrais coloridos que deviam ser bastante antigos, por sinal. Estava olhando fixamente para um desses vitrais que ficavam justamente no final do corredor, nos fundos desta imensa sala, e quando de repente eu vi sair do banheiro e cruzar o corredor e passar para um quarto que ficava embaixo, uma mulher de vestido escuro. Ela não olhava para os lados, simplesmente cruzou o corredor e entrou no quarto. Eu fiquei ali, parada, hipnotizada, sem acreditar. Era uma mulher muito real para mim. Não podia ser imaginação. Tanto que, passado o primeiro susto, acendi as outras luzes e fui caminhando devagarzinho em direção ao quarto que ela entrou. Mas só me deparei com a mobília antiga e um grande e imenso armário com um espelho oval maravilhoso. Mas não havia nenhum sinal da mulher. Sabia que não era ilusão de ótica aquilo. Tinha certeza do que eu tinha visto. Passado uns 3 dias do ocorrido, estava eu arrumando a casa, limpando ela durante a noite, e as lâmpadas do corredor, em toda sua extensão, ficaram fracas, piscaram algumas vezes, acabaram apagando e voltaram normalmente. E continuei a fazer as minhas arrumações, e dali uns 20 minutos mais ou menos, aconteceu com o lustre da sala. Eu fiquei meio apreensiva. Fui até a caixa de fusíveis na cozinha, mas não vi nenhuma coisa que pudesse indicar algo errado. Então, já meio cansada, fui escovar os dentes, dormir. E quando estava na pia, ouvi um forte barulho de portas batendo. Mas eu já havia trancado tudo. Fui com cuidado examinar cada porta, mas estava tudo normal como eu havia deixado. Mais alguns dias, eu estava na beira da piscina, vendo um luar maravilhoso, junto com 2 amigos meus, e ficamos ali, papeando, bebendo. E quando eu saí para pegar o gelo, e o meu amigo disse que iria ao banheiro, e minha amiga continuou lá na beira da piscina. E quando eu voltei, ela estava olhando fixamente para cima, mais precisamente
para o andar de cima da casa. E eu perguntei o que ela estava olhando. E ela disse que tinha visto uma mulher abrir a porta da varanda de cima e sair, cruzar a varanda toda e entrar em outra extremidade da casa. Falou que não sabia que eu tinha mais alguém na casa de visita. Falei com ela que realmente não tinha mesmo. E ela disse que tinha visto uma mulher de cabelos presos junto à nuca, como se fosse um coque, e andou por toda a varanda e depois entrou por outra porta do outro lado da varanda. Aquilo me fez arrepiar todinha. Disse que havia visto uma pessoa assim na sala semanas antes, e ela se benzeu. Nessa mesma noite, esses meus amigos e eu estávamos dentro de casa quando ouvimos barulhos de água na piscina, como se alguém estivesse mergulhando nela. Mas quando corremos para a janela em direção à piscina, não havia nada, nem sequer água jogada para fora da piscina. Cheguei um dia em casa e, após colocar uma camisola para dormir, estava soltando o cabelo e fui em direção à janela, descompromissadamente, quando de repente observei uma luminosidade alaranjada que piscava, outra luz vermelha que também piscava incessantemente. Foi quando dei por mim e reparei que era o carro estacionado lá embaixo, e o pisca-alerta estava ligado sozinho. Sabia que não havia ligado o pisca-alerta, ainda mais dentro da chácara. Para que eu iria utilizar o pisca-alerta? E mesmo porque ali era silencioso demais, iria ter percebido o barulhinho que faz depois de ter desligado o carro. Passaram-se uns dias e já não me sentia tão confortável mais assim ali dentro daquela casa. Um dia estava trovejando e chovendo bastante, e naquele dia estava tendo um sério problema de queda de luz, e para piorar, estava chovendo demais. Resolvi sair da cama e conferir se as luzes haviam voltado, e graças a Deus já estavam funcionando. Resolvi ir ao banheiro, e quando eu voltei, olhei para a porta de entrada na frente, o qual consistia em uma porta imensa de madeira, e acima da porta havia um vidro grande em forma de meia lua dividido em três acima da porta. Eu me tremi toda. Havia uma pessoa, um rosto colado no vidro, olhando para dentro, mas não parecia totalmente humano, porque os olhos pareciam quase saltar das órbitas. Eram quase duas bolas brancas, bastante arregaladas, olhando para dentro da casa, fazendo com que eu soltasse um grito e corresse para longe. E ao olhar de novo, não havia mais nada ali. No dia seguinte, reparando com mais atenção, não havia como uma pessoa ficar ali fora, porque não havia nada para que pudesse se apoiar ou escalar sequer. Mesmo que conseguisse subir com o pé pela maçaneta, não tinha onde segurar as mãos ou se prender, e além do mais, não teria altura para chegar ao vidro. Era bem alta a distância entre a maçaneta e o vidro, para que pudesse olhar para dentro. Eu tinha certeza de ter visto algo, era um rosto, mas os olhos eram imensamente grandes e brancos, quase saltando do globo ocular. Era horripilante mesmo. Ficava cada dia mais assustada e angustiada, mas como não era diariamente os fatos esquisitos, acabava me dando tempo para me refazer dos sustos e continuar em frente. Teve um dia, inclusive, que eu fui pegar uma lata de conserva na despensa. Era um pequeno quartinho, e depois de ligar a lâmpada do quartinho, estava lá dentro procurando a conserva. Senti um frio grande e algo emitir um som do tipo "Oh!", e quando olhei para a porta, ela bateu com violência. Fiquei gelado de medo. Me apoiei na porta e segurei a maçaneta, mas ela abriu com facilidade. Já estava pensando que iria ser igual aquelas cenas de filme de terror que a porta não abre, mas ela abriu normalmente, o que me deu um certo alívio. Um dia, havia chegado de uma festa e já era de madrugada, e quando eu subi as escadas, de repente, eu não enxerguei nada, tudo ficou escuro,
como se eu estivesse ficando cega. Fiquei desnorteada e, ao virar para trás, o pé resvalou nos degraus abaixo e eu simplesmente rolei a escada. Acabei parando lá embaixo, batendo com a nuca no ferro da grade lateral. Mas eu não perdi os sentidos. Fiquei só parada, sem entender muito o que havia acontecido. Estava enxergando normalmente de novo. Ouvi neste momento barulho de portas batendo por toda a casa. E quando me recompus, comecei a subir as escadas de novo. E estava ainda me limpando, quando arrisquei um olhar para cima e vi uma mulher gorducha cruzar a parte do segundo andar até sumir. Pois de onde eu estava, eu não conseguia ver direito. Fiquei apavorado. Comecei a ter dificuldades para dormir. Rolava na cama para conseguir pegar no sono. Estava ficando em frangalhos. Eu estava pensando justamente nisso quando eu já havia entrado na chácara com o carro e estava passando por uma pequena estradinha rente a uma ribanceira, já dentro da chácara para chegar na garagem, quando o pneu da frente do carro saiu da estradinha. Eu me apavorei, fazendo um movimento brusco com o volante, e acabei por derrapar. Mergulhei na ribanceira e o carro caiu de uma altura de cerca de 5 metros, deslizando no barro e capim e parando lá embaixo, quando bateu com toda a força em um pequeno morro de barro no final da ribanceira. Eu estava sem cinto de segurança e acabei arrebentando o vidro com a cabeça. E como o carro ficou bastante inclinado, eu saí pelo para-brisas. E por incrível que pareça, sofri apenas arranhões superficiais e um imenso galo na cabeça e um pequeno corte. Retirei o sapato de salto que usava e usei uma parte menos íngreme para chegar na estradinha e andei o resto do caminho e depois subi alguns degraus para chegar na lateral da casa. Tomei um banho, pois estava com barro toda suja de terra. E quando estava colocando o álcool nos arranhões, eu ouvi nitidamente o barulho de passos no andar de cima, quase que correndo, e o barulho de uma voz. Ou, dali a um tempo, o barulho de alguma coisa mergulhando na piscina. Dormi no sofá da sala e acordei, já eram umas 11 horas da manhã. Estava me sentindo toda dolorida e o corpo todo doía. Fiz um café bem forte e resolvi trocar de roupa e sair dali para espairecer. E quando cheguei no quarto, vi minha colcha toda rasgada, como se garras tivessem rasgado ela todinha. Estava incrédula. Minha penteadeira também tinha um vidro de perfume quebrado, e o outro estava espatifado do outro lado do quarto, como se estivesse sido arremessado na parede com toda a força. Tinha a marca do perfume espirrado e escorrido na parede. Tratei de limpar aquela bagunça e saí dali. Chamei o reboque do seguro e fui para a casa de amigos, que acabaram me aconselhando a ir no hospital ver se não havia quebrado nada. Depois eu resolvi aproveitar e visitar a minha faxineira e descobri o porquê ela não apareceu mais na minha casa, pois estava intrigada e achando que ela podia me adiantar alguma coisa ou descobrir algo. Ela morava a alguns quilômetros. Peguei um táxi ali perto e rumei para lá. Ela me disse que estava trabalhando para outras patroas e não tinha mais tempo para me atender. Então eu perguntei a ela que tudo bem, mas se eu poderia fazer algumas perguntas para ela. Perguntei se ela havia notado alguma coisa de esquisito na casa. E ela, sem me encarar, disse que na última vez que ela esteve na chácara, estava enrolando a mangueira de água do jardim, quando começou a ouvir um barulho como de alguém amolando faca na cozinha. E quando meteu a cara pela janela, viu uma mulher amolando uma faca e rindo baixinho, freneticamente, com os olhos fixos na faca. Ela foi até o quartinho e catou suas coisas e saiu fora dali o mais rápido possível, achando que estava correndo risco de vida, por isso nunca mais apareceu. Bom, fiquei ali imóvel, ouvindo ela me falar tudo aquilo. Continuava a ouvir barulho como se alguém estivesse mergulhando na piscina, e saía correndo para a janela do quarto para ver
e não tinha nada. Ouvi no andar de baixo um dia o barulho de risadas, e quando desci, parecia que nada havia acontecido, só ouvi os grilos lá fora. Um dia acordei com algo fungando no meu ouvido. Fiquei sentado observando, acabei voltando a dormir, pois às vezes acabava tomando um calmante. Uma vez que um amigo meu, que era médico, me receitou um calmante bem leve e acabava fazendo um efeito forte, porque eu não estava acostumada com isso. Um dia, a minha tia estava comigo em um final de semana, e quando nos preparávamos para dormir, subimos as escadas e quando passamos pelo segundo quarto, olhamos as duas automaticamente para dentro e vimos alguém dormindo na cama. E ela disse: "Mas o que é aquilo?" E eu tratei logo de correr para acender a outra luz do corredor para a gente enxergar melhor. E ela correu comigo para não ficar sozinha. E quando voltamos para ver melhor, não havia absolutamente nada. Ficamos parados no corredor, olhando para dentro. Então eu me aproximei e meti a mão no interruptor. Acendi a luz, mas o quarto estava normal. Mas tanto eu como ela vimos alguém ali deitado. Parecia que estava em uma espécie de paletó escuro ou preto. E eu me lembro nitidamente que calçava sapatos, deitado em cima da cama. Isto eu lembro, inclusive com bastante clareza. Houve um dia que eu acordei apavorada, ensopada de tanto suor, mas eu não sabia o que havia acontecido. Na verdade, era um pesadelo e eu acabei caindo da cama e procurei acender a luz do abajur. E ela piscou e queimou. Levantei, liguei a do quarto, que também deu um clarão bem forte e apagou. E não consegui mais fazer ela ligar. Precisei acender uma das luzes do corredor para que alguma luz funcionasse. Tratei de tomar outro banho, de tão suada que eu estava. Às vezes, eu ficava tão cansada de algum sobressalto que estava sempre alerta. E isso me cansava ainda mais. Fiz um banho de espumas na banheira para poder relaxar um pouco. Fiquei ali um bom tempo de olhos fechados e relaxando, e deixava a porta do banheiro aberta, uma vez que só eu morava na casa, então não tinha problema algum deixar aberta. Estava eu na banheira, e de repente senti uma sensação de frio forte, que continuou a aumentar, e logo depois a impressão de alguém correndo pelo corredor de tábuas, fazendo um grande barulho. É como alguém ou alguma coisa tivesse correndo e caído quase em frente à porta do banheiro. Só que eu não conseguia ver nada, porque eu estava dentro da banheira e na posição em que eu estava, eu tinha a visão parcial do corredor. Puxei a toalha, cobri meu corpo e me encolhi. Fiquei em silêncio naquela horrível expectativa. E assim ficou por algum tempo. E de repente, alguma coisa se arrastando bem perto da porta do banheiro, mas nunca chegava até em frente à porta do banheiro, e dava um tempo e voltava a se arrastar. Aquilo era enlouquecedor. Saí da banheira quando a água já havia esfriado e eu já estava até batendo o queixo de frio. Resolvi dar uma festa para descontrair o clima e convidei várias pessoas da família e alguns amigos e falei que poderiam chamar quem quisesse, desde que me avisasse para que eu soubesse a quantidade das coisas para comprar. Deixei as pessoas circularem livremente pelos aposentos, apenas tratei de trancar o meu quarto, ou guardar também coisas valiosas, já que havia muitas pessoas estranhas na festa. Estava tudo correndo bem, com música, comida, bebida, mas sem excessos. E quando fui na porta da casa me despedir de um convidado, fui chamada para ir até a piscina, e pediram para eu olhar para cima. Havia duas convidadas histéricas, agarradas na grade da imensa varanda do andar de cima. Elas gritavam e pareciam realmente apavoradas. Os outros convidados foram acudi-las. Uma delas torceu o pé, pois resolveu descer pela varanda e pular no gramado. Ninguém conseguia entender o que estava acontecendo. Passaram alguns minutos para que ela se acalmasse e todos nós juntos, lá tentando saber o que havia acontecido. Eu, particularmente, já imaginava alguma hipótese, né? E elas falaram, meio descontroladas, que estavam lá na varanda e resolveram descer,
Então, ao voltarem pelo corredor, ouviram as passadas fortes em direção a elas e algo berrando no ouvido delas, sem que tivesse mais alguém ali. E aquilo continuou berrando no ouvido, mesmo elas tendo voltado correndo. Foi o suficiente para que ambas fizessem o trajeto inverso e voltassem correndo pelo resto do corredor e entrassem para a varanda novamente, e fossem até o final da varanda e ficarem encolhidas pedindo socorro para os demais convidados lá embaixo. Bom, como não queria ficar à base de calmantes constantemente, eu acabei me mudando para uma pequena casa perto de uma prima minha. Isso já faz alguns anos, e não me recordo com muito ânimo aquele período, uma vez que foi bastante estressante. Soube depois que houve um assassinato na casa, depois que eu me mudei de lá. Bom, esse é o meu relato. Obrigado por contar aí em seu canal. Tá aí, galera. 3 relatos aí sensacionais enviados ao canal. Quem tiver relatos iguais a esse e quiser enviar ao canal, o e-mail está aparecendo na tela e também está na descrição do vídeo. Galera, me sigam nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter. Todos os links aí embaixo na descrição desse vídeo. Galera, muito obrigado e até a próxima.